Ele. Final aí, não, não. Final? É só final. Ei, tira a foto. Obrigado. Tira só a foto. Rápido. Só que antes daquela rua que a gente tinha, a gente, pronto, a gente não tem um pouco de cara ali. Levanta, não dá, não dá. Eu posso ser um que vai mandar o carro. Bora, vai ser bora. Bora, Redmond, bora. Ei, café, tem que buscar aí. Tem que buscar aí, café, bora. Deixa ele falar em ti não, café, explica ele. Vamos, sobe, Edu. Sobe pra ganhar os dois, bora, sobe. Bora, Edu, sobe. Sobe, mano. Bora, café, sobe, sobe. Sobe, café, ganha esses dois. Vai, vai, vai. Sobe! Sobe, Edu! Sobe, Edu, bora! Joga esse pé direito pra trás, sobe! Sobe, Edu! Sobe agora! Sobe, Edu! Sobe, Edu! Sobe, Edu! Sobe, Edu! Sobe, Edu! Sobe, Edu! Fica aí! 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 Um minuto. Ei, ei.
parou. 30 segundos, bora, não. Parou, mano. Ei, mano. Tá parado. Ei, mano. Tá parado. Vai.